Como baixar? Primeiro vocês vão clicar no link que eu vou deixar aqui abaixo na descrição deste vídeo. Assim que vocês clicarem no link, vocês serão redirecionados para cá. Aí vocês cliquem aqui, ó, bloquear. Vocês rolem a página um pouquinho para baixo. Aí vocês vão clicar aqui, ó, clique aqui para prosseguir. Vai aparecer este captcha. Resolvido aqui o captcha, ele vai surgir aqui uma contagem de 9 segundos. Vocês aguardem até essa contagem acabar. Aí basta clicar aqui, ó, em qualquer um desses botões aqui, ó. Vamos clicar aqui neste primeiro, em obter link. Pronto, galera. Agora é só clicar aqui, ó, para estar baixando. Prontinho, o arquivo está sendo baixado aqui. Beleza? É assim que vocês fazem. Simples assim. Surgindo alguma dúvida, vocês deixam aqui nos comentários que eu respondo assim que for possível. É nóis, galera. Tamo junto.